Vai chegar, né? E quando eu olhei, eu falei assim, pô, ainda tava alto. Falei, pô, bicho, se fosse um jato aqui, eu ia brigar. É. O jato foi, se você tá bom, aí ele embala mesmo. Aí eu... É, tá liso dele, né? Ele vem com razão lá em cima. É liso, né? É liso. Isso aí você... Tu vai que você reduz, aí você tá dando uma freada. E aí, na minha do de calor, né? Carambola. Tinha um grupo, tinha um grupo.